minutos. Senhoras e senhores, Ras Al Khaifa com um tempo mágico. Let's go! Ok, ok. Sejam todos bem-vindos ao nosso casamento. Agora se concentre. Eu te amarei hoje, amanhã e ainda vou te amarar para todo sempre. Por mais que fosses uma mulher, achas mesmo que eu ia te aceitar como esposa? Mesmo sexta-feira passada só meti água no terceiro round porque a nossa transa já não estava gostosa. Meu brado, escuta-me então. Eu estou a te matar nas calmas porque eu não cedo a pressão. A esmagar em cada barra, isso é que eu chamo pressão. É pachos, isso não é nome de rapper. Eu até queria te chamar de MC Alar, mas vi que não era uma boa ideia porque as tuas barras não me despertam atenção. Tu és cego por opção, pois sou até que não vês que a tua vida está por um fio. Da próxima que disserem que a batalha é comigo, não vem. Foge leito, nascente e todos os outros componentes de um rio. Mas já que este monstro é pachos, vieste mesmo assim. Então, após as consequências, não quero ouvir nem um pio. Estás a ser massacrado, podem chamar-me Sub-Zero, pois estou a matar-te a sangue frio. A cor do meu cabelo diz que a minha mente é extremamente quente, não tem como arrefecer. Tu és um mutante cuja sua mutação é ser muito burro e muito gay. Só não estás na ilha porque a doutora Júlia não tem pares de All-Stars cor-de-rosas para te oferecer. Yo, eu lanço barras, tu me mostras teu sorriso torto. Da virgem que tua mãe te levou ao zoológico, por pouco não voltava contigo, porque ela já não sabia dizer exatamente qual dos macacos ia para ver aos outros. Yo, desista lá, Epachos, nessa batalha tu não és capaz. Estás com a boca presa na botija, eu não percebo como é que não consegues dar gás. Bro, eu poderia agora mesmo acabar com o teu legado, mas é missão impossível, porque a tua feiura é tipo Moçambique em concerto, porque quem te conhece... Não te esquece jamais! Yo, ouve lá, hoje eu não estou para brincadeira. Hoje eu não estou para brincadeiras. Tu moras de qualquer maneira inteirado pelas minhas barras. Rap game tipo NECA. Sais da casa 1 para casa 2, casa 2 para casa 3. Me enfrentar não foi uma boa ideia. Vais daqui direto à casa mortuária. Yo, o teu rap é um fracasso. A tua pobre fama está no fim, porque daqui vou te atirar do terraço. Eu vou te dar tanta porrada nesta batalha que se tentares fugir, eu serei um Mark Exodus. Vou seguir os teus passos. Yo, eu te mato usando os teus próprios defeitos. Aponto a tua boca que mais parece um S aberto na posição de ataque para efetuar mais um peido. Mas por que te gabas ao certo? Só por ter dois tomates no lugar já. Imagina lá eu que tenho todo o mercado desempeto. Yo, é assim, eu te mato na praia, te rio na cidade. Oceanos, vais ver para ver até onde vão as minhas capacidades. Eu até poderia te chamar de burro e feio agora, mas ok, bro, eu sei que estás cansado de ouvir essas verdades. Bro, eu estou prestes a te amarrar com a tua própria corrente. Contra mim, tu não és nenhum concorrente. Tu não és importante. Comparando-se a ti, até as minhas fezes desempenham papéis mais importantes. Yo, Epachos, isso é nome. Eu posso quebrar os dentes agora mesmo com o microfone. Como é que queres falar, maninho, dessas cenas? Tu ainda estás... Mouse! Até tentei ver se acabava aquela coisa da rima, né? Epachos, estamos no zero. O round é o teu. Um, dois, três. Epachos, one. Yo. Para similares e simulares, barras similares às minhas, não tens potencial. Porque tu rimas a conta gota e eu dropo uma chuva torrencial. Hoje não haverá pesar, apesar de alguns dizerem que olhas para isso como brincadeira. Vou-te arrancar a pestana e enquanto te concentras, já has de ver com o teu pé está na fogueira. Todo aquele que me enfrenta acaba com hemorragias de tanto receber socos. Sabias que há dias a tua parceira participou numa orgia dos loucos? É apenas uma verdade, espero que agradeças o bom gesto da moça, pois graças a isso conheces o título de uma das obras de Ungulani Bacacossa. Eu te expulso do rap game da mesma forma que o Vitor Valdez foi expulso do Barcelona. Até um ser irracional contigo não se relaciona, porque és mais evitado do que o contacto físico nesses tempos de corona. Há muita coisa por se fazer nesse mundo, então Rafeiro se vira. Porque eu estou a deixar claro que tu não és um gladiador de verdade, nem de mentira. E por seres um jovem desorganizado, devias contratar um guarda para controlar as tuas emoções. E tinhas que contratar mais alguém para ligar e desligar a sua tomada de decisões. Eu ajo tipo IRPS, reduzo o teu rendimento lírico com rispidez. Em ti coloquei GPS para localizar os teus pontos fracos e te destruir com rapidez. Por isso que hoje não te darei tempo mesmo que eu faça o papel do relógio. Se te disseram que para ser famoso era necessário um compasso de espera, saiba que tratando-se de mim serão necessários todos os materiais de estojo. Vai vem. Saiba que se batalhar é uma loucura, eu estou no mais alto nível de demência. Miúdo, eu já não mando barras, eu mando linhas de confluência. Fakes, intrusos e amadores querem invadir o meu reino.
eu estou a tirar. Sou o Bob Lissuega depois de desacreditado e com o fuzil apontado ao alvo. Eu estou a tirar. Sou que nem uma mulher interesseira que foi engravidada com um homem pobre. Eu estou a tirar. Marte Noy agora apareceu um miúdo querendo dar remate para marcar golos. Eu estou a tirar. Yo, você repõe aonde, bro? Yo, eu dou-te punches e como um bêbado você cambaleia. Te armas inconfiante, mas quando estás para lançar as tuas musiquinhas, manda as tuas barinhas para que o teu cambaleia. Sem flores e vasos te inteiro numa campa feia, porque ages como Judas no meio desta santa ceia. Aqui não terás como chamar atenção, mesmo que tenhas o apoio incondicional de uma telefonia. Pois os teus escritos são uma façanha mais do que dois velhinhos praticando a sodomia. Tu só tens vocação para fazer teatro. Então junta-te ao Gilberto Mendes e aos outros comediantes. Mas do jeito que és insignificante, eu te garanto que a Gungu não te aceitaria num papel, nem para fazer o papel de figurante. Miúdo! Miúdo, esse repou aonde? Bro, repou aonde? Miúdo! Se hoje tu fores reconhecido com esses seres sumo do mapa, no dia em que tomares sumo, seres sumo do mapa. Porque eu estou a mostrar que eu sou mau. Dou-te puradas e você nem adianta comigo. Como é que apareces agora com o sapato de vermelhinho? Vou te dar cabeçada, porque quando olhas para mim mesmo com teu cabelo branco, eu sou teu mais velhinho. Ok. Isto aqui está um fire. Este foi o primeiro round. Eu não vou deixar as coisas arrefecerem. Vou continuar, porque Ivans Portugal quer sim deixar cair. Tem o último round agora para decidir se vai ficar com 20 números de casa ou não aqui no Melhor da Tarde. Raça Altavo, já estamos no zero? Um, dois, três, let's go! 20 mil meticais. Comprar umas sapatilhas novas, levar a baby para jantar. Eu sei que vocês devem estar tipo, mas por que esse puto está a falar dessa cena? Mas para não sonecar, essas são algumas das coisas que eu fico a pensar nelas enquanto é Pachos repa. Epa! Mas ok, sexta-feira esqueceste as rimas, tiveste umas brancas terríveis. Aquela foi uma das coisas que nas batalhas do rap nunca tinha sido vista. Aquele momento será guardado, pois é um fato histórico e por ti nunca será esquecido. Mas calma, é Pachos, são apenas marcas da vida. Yo! Yo! É assim! Epacho, estás muito fraco, mas muito fraco para aguentar este combate. Como é que queres ser o melhor de Mossi contra mim, mesmo com a presença de Kamanei e da Silvia, não estás a conseguir ser o melhor da tarde? Yo, eu sou muito puto Aires para me pôr em frente dessa boneca Barbie que tem medo de me enfrentar. O medo é tanto que mesmo estando a metros de distância consigo ouvir as batidas do teu coração a palpitar. Yo, mas hoje ninguém vai te ajudar. Rima atrás de rimas contigo, não serei simpático. Eu vou direcionar a descarga elétrica das minhas barras contra ti. Só irás ver raios que nem o relâmpago vais entrar em pânico. Yo, é tudo assim. Yo, eu te mato nessa batalha, isso é de fato. Yo, eu te mato nessa batalha, isso é de fato. Como é que és ser o melhor de mãos enquanto tens um flow barato, parado e pacato? Eu te mato no momento exato e te mostro que contra ti eu sou um duplo impacto. Ivans, vê lá como esse puto te acostuma. Ei, relaxa lá, puto. Esse puto, onde a puto saca rolos, esse puto daqui só vai sair com Dumas. Mas ok, estavas com ele na semana passada, por que não acabaste com a carreira dele e mostraste como aprender? Relaxa lá, puto. É que nem sempre temos que andar a bater em gajos que não têm capacidades para se defender. Mas Ivans, bro, qual a cena? Esse gajo tinha total apoio do povo. E agora ele diz que está preparado. Relaxa lá, puto. Ele está preparado, mas sim preparado para morrer de novo. Mas ok, Ivans, bro. Esse gajo agora escreveu com todos os vizinhos. Puto, não estás a me ajudar. Vai lá sentar aí de ficar a lhe matar sozinho. Yeah! Então, yo, yo. É assim, yo. Todos os dias uma alma se vai. Todos os dias uma alma se vai. Então deixa lá. A tua foi escolhida. Deixa ela tirar a minha arma do bolso. Ei, Ivans, relaxa lá um bocadinho. Como é que és gastar as munições num corpo sem vida? Yo. Ele inventa muitas barras e acha-se uma gaiva. Só porque tomou froze, acha que vai tirar do Bruno essa raiva. Yo, yo, é tudo assim. Yo, ao cutucar este monstro, foste muito atrevido. Comigo tome cuidado, não tome comprimidos. Quem é esse gajo que anda a pôr essa ilusão de te achar capaz de te meter com o rei da confusão? Eu já imagino o desespero daquela tua malta que são porcos no chiqueiro. Daquela tua pita que é um susto para o mundo inteiro. Agora convido a toda a malta para assistir ao teu inteiro.
És um puto perdido, serás agora batido com minhas barras vulcânicas e meu flow aquecido. Te corto agora em pedaços, espalho todos estes asos. Por cada canto onde eu passo, desenho morto a compasso. Sou uma serpente, te abraço, te quebro braço a braço. Desvio o sangue dos vasos e rio do teu fracasso. Te deixo com os pés descalços, te corto a língua, abro um lorde. E depois disso, te faço bater um calço. Ivans Portugal, assassino maníaco. Linhas imaginárias tipo venho do zodíaco. Astuto vampírico, brutal e empírico. Um sopro meu para seus batimentos cardíacos. Me enfrentar não devias ter tentado. Antes de abrir a boca tu serás decapitado. És um parvo relutado, um miúdo perturbado. Ao se meter comigo tens tendências de ser estuprado. Yo, é mesmo assim. Yo, é assim bro. Nessa cena aqui eu te mato acima da média. Tipo estás em cima de um TPM. Yo, tu e os teus brothers molhões se gabam de se atirar garrafas com tão catch. Eu vou te atirar com toda a fábrica da 2M. Ovelai Pachos. Não, tu não estás páreo para repar comigo. Como é que disse ser mais enquanto mesmo para tirar a foto bem e tivesse convidar todos os amigos? Yo, tu não tens nenhum conteúdo para me fazer frente. Daqui tu não vais passar. Na sexta-feira lançaste muitas cenas brancas. É tipo, não estavas nos teus melhores dias porque as cólicas estavam a te atacar. Yo, paras comigo por mais que sejam rápidas, não há nada. Eu corto niggas em pedaços e faço leilão de cadáveres em centros ortopédicos. Como é que vens desafiar a um gajo que só na circuncisão precisou 360 katanas e 70 médicos? Yo, como homens de uma lástima, como homens de uma lástima. Depois de sujar esse estúdio com teu sangue, até a limpeza será feita pelo derramamento das tuas lágrimas. Yo, é pátio, tu não estás páreo. Nessa cena, como disseram, tu és herói das crianças Super Mario. Ouve lá, eu vou-te pendurar. Nessa cena tuas barras nunca vão durar. Eu estou a te entregar pontapés como se eu fosse um profeta chinês. Como é que é? Esse gajo está-me a falar, maninho. Oh, what the hell? Não há água, bro. Não pediu. What the hell? Yo, ouve lá, tu não estás páreo para me amarrar. Essas todas as pessoas que andam a seguir nas redes sociais só querem te assaltar. Foi na boa hora, né? Porque já não tinhas água. Mas tinhas ter pedido antes. Mas acho que eu tenho aí. Len, traz lá aí água com gás com um bocadinho de cereja. Sim. Para o miúdo. É? Senão não cai aqui, pode não estar habituado. É Pachas One, can yes. We go? Senhoras e senhores, é o último round. É Pachas One, vai dizer se é o vencedor ou se Ivans Portugal levou a melhor. Para já, 5 minutos. Let's go na desforra. É Pachas One. Yo, em batalha já és estático e tonto. Em ti não se nota inovação. Por isso acredito que tu és bom até um certo ponto de interrogação. Hoje tu e os demais saberão que o rei não perde a majestade. E nem pense que vou te dar carinho, porque tu já és maior de idade. Tu queres que essa tua rima temática péssima passe mesmo sem qualidade que se justifique. E tal como o plano analítico de matemática da décima classe, a tua estupidez não tem limite. A formiga mata elefante. Eu já ouvi isso em várias afirmações. Mas saiba que passam milênios de anos depois que Davi matou Golias e Daniel saiu ileso da cova dos leões. Eu sou perito em dar truques e munições. Dou de tiros com uma arma sem munições. Ei, Ivan, como é que é, meu brada? Na boa, e é na boa. Eu tô bom, meu puto, pá. Ei, pá, bom te ver, pá. Na sexta mataste pátios, pá, mataste pátios. O gajo está ferrujado. Yo, tu pelos teus bradas foste enganado. Hoje vim com muito armamento bélico para eliminar todos esses teus memes mal elaborados. É por isso que hoje eu serei muito bem falado em muitos murais, mas tu não serás falado porque animais da sua espécie estão a ser procurados para dar continuidade ao projeto sustenta nas zonas rurais. Yo, o povo de Maguda agradece por saber que o seu burro está a ser mesmo encontrado. O PCA do TV Sucesso agradece por saber que este indivíduo e todos do programa encontraram um burro e conseguiram dar bons cuidados. O Platão Informativo agradece porque sabe que de uma em uma hora o cidadão ficará informado. Boa tarde, este é o Platão Informativo. De uma em uma hora trazemos notícia para a sua casa. Vamos aos destaques. Um burro chamado Ivan Portugal, que fugiu de Magude por causa de árduos trabalhos de cultivo, foi encontrado hoje espancado por Ipai Chuzwani e está nesse momento nas instalações da TV Sucesso a receber cuidados. E pede-se para os demais que venham levar este burro. Obrigado. Morreste. Yo, rajada de golpes vou te mandar.
e tu não terás como se defender. O vosso trabalho agora é calar e olhar, porque isso é briga de marido e mulher. Estás tramada se achavas que os nossos vizinhos poderiam te ajudar. Eles sabem que briga de casados não se mete colher. Por isso que quando a polícia chegar, ninguém vai se meter. Yo. Você repou onde? Yo, entre tu e o rap não há elo de ligação. Por isso que quando tu só fazes muito para lutar para que vos vejam como primos. Olha, tu podes até dizer que queres um espaço no rap, mas saiba, eu posso dar KFC ou Teca Famba, mas saiba que eu não vou te dar mimos. Há muita coisa que eu vou dizer para todos aqueles que pensavam que eu era parvo. Quando ganhei no programa Batidas, dei 1000 aos meus adversários porque eu acredito no poder dos dízimos. Mas neste 20 mil não vou te dar nem 50 centavos. Yo, tu devias ser chamado Frankenstein por causa do teu historial. És fruto de um cruzamento entre uma fêmea e 7 portugueses desconhecidos, por isso mesmo que és Ivan Portugal. E nem adianta se gabar de ser neto de... Yo, deixa matar. E nem adianta se gabar de ser neto de assimilados, pois sabes muito bem o que a colonização nos fez. Eu nunca daria o nome daquele país ao meu cão, porque até a minha própria entrevista de emprego foi em inglês. Yo, em tudo o que estavas a dizer em termos de barras, até pediste água porque descobriste que tu já não repas nada. É muita coisa que eu trago para eliminar essa toda a sua palhaçada. Disseste, ah não, porque eu tenho um cabelo branco, porque pá, estou a sair fogo. Irmão, cuidado, porque hoje estás todo fora do jogo. Os teus amigos não poderão te apoiar porque descobriram que pá, que eu estou a te catanar de todas as formas possíveis e impossíveis. Eu estou a te matar porque eu sou muito mau, então trago rimas corrosivas. Toda a gente sabe que eu sou o melhor gladiador de Moçambique. E se te chamarem Johnny, eu também Johnny. Não pode se gabar porque, por ser muxará, porque tu és Johnny English, eu sou Johnny Wick. São tantos potapés que eu estou a dar e disseste que estás aqui no melhor da tarde, mas bro, eu vou te matar de todas as formas. Vieste aqui no programa de Camané, queres ir na minha cama, né? Todo o plano que tu fizeste para andar com teu taco, dizer que vais andar com mulheres, bro, estás enganado. Agora serás mesmo amarrado com as rastas do lado Altafo, brado, aqui não há nenhum desabafo. E todos que diziam que eu era muito mau, sinceramente, quando esqueci as barras, era por causa do bafo que saía da tua boca. Cuidado comigo, tu tens que me chamar de King Bao. Tu és a minha liloca. Uau. Como estás toda bonita e com essa camiseta cor de rosa, irmão, vou te matar. Não há nenhuma coisa que tu poderás fazer porque tu não tens como me alcançar. Caso as pessoas digam que eu perdi esta batalha, então tem inveja. Porque eu vou te tomar de todas as formas e dizes que estava sob pressão. Eu estava a beber cerveja. Time out. We're building. Esta é uma da tarde. Senhoras e senhores, peço para entregarem já os microfones aos nossos jurados. Aqui não há muita maracutaia. Façam primeiro uma intervenção geral de o que é que aconteceu, porque quem for o vencedor, não é para batermos muito papo. O dinheiro está aí. Esteja à vontade, vá. Ei, em primeiro lugar, parabenizar os dois gladiadores. Hoje estiveram muito, mas muito bem preparados, diferente do que se viu na sexta-feira. Então, parabenizar os dois, te veram bem, não te veram as famosas brancas, isso foi muito importante para a batalha. Yeah. E aí. Epa, foi nice. Foi uma aguentou-se. Final, foi um. Está a valer o 20 mil. Daquilo que tu viste da sexta-feira, qual é a apreciação para hoje? Ah, não se compara, bro, não se compara. Aquela cena da sexta-feira foi muito down, mesmo, foi muito off mesmo. Ninguém mereceu levar este 20 mil naquele dia. Mas aqui, hoje alguém merece. Final round! Hoje alguém merece levar este dinheiro. Alguém vai levar. Ainda não vamos dizer quem é, ainda temos mais 5 minutos. Boy G, what yeah, do you yeah, do? Yeah. Foi maninho nice, pá. Grande, foi uma batalha maninho nice. Entraram em confronto, boas barras, muita garra, muito lyricismo. Yeah, powerful. Então, se tivéssemos que ter um vencedor, já estás aqui, Boy G, a falar. Para ti, quem é que seria o vencedor? Mas antes de responderes, okay. 84030330, essa chamada não é válida. Só quero saber de vocês aí em casa quem realmente foi o justo vencedor. No Facebook há muita luta, não sei o quê. Aqui já temos profissionais. Eu acredito que vai acontecer. Boy G. Yes, mas sim. Antes de responderes, Boy G, você achou o quê? Que sorriso hoje.
O que é que achaste disso hoje? Eu fiquei sem palavras mesmo. Então faz frases só. Não vou dizer que é um vencedor, mas a marcação estava acirada hoje. Estava com cheiro? Estava a acontecer muito mal. Então o quê? Parecem biscoitos da mamãe Sônia, um beijo da mamãe Sônia. Bodji, agora respondendo para ti, quem leva os justos 20 mil meticais? Bom, sem mais delongas, eu fico com o Epachos. Epachos One! Yeah. Antes de termos a resposta do Russell Taff, eu quero a minha chamada. Duas chamadas? Alô, boa tarde, com quem falo? De onde é que fala? Russell Taff ou Ivans Portugal? Epachos One, desculpa. Bebê, bebê, essa resposta de bebelês não sei, bebê, não posso mentir. Esse bebelês não sei falar. Alô, boa tarde, com quem falo? De onde é que fala? Ivans Portugal ou Epachos One? Bebelês. O bebê quer falar. É, esse programa é bom até. Deixa. Já não quero mais chamada. Já não quero mais chamada. Então, Raça, ficou para ti. A batalha esteve boa. O Epachos One veio como o Epachos One de verdade. O Epachos One que o povo esperava na sexta-feira. Trouxe aquilo, trouxe o normal dele. Muita métrica, muito flow, muitas boas piadas, muito intelecto, aquilo que lhe identifica. O Ivans Portugal também trouxe aquilo que lhe identifica. Ivans Portugal está mais para rapper que gladiador. Ele rapa mais que faz batalhas, estás a perceber? Então há que aprimorar mais um bocado naquilo que é a sua escrita, naquilo que é o seu performance. Quando se batalha, as rimas devem se ouvir com uma fonética diferente daquilo que tu tens trazido aqui. Se dizes cão, ladrão, vai! Não, então sai! A fonética deve sair sempre no final. Então tu dizes cão, ladrão, vão, não se percebe onde é que é a rima, estás a perceber? Então, mas estiveste bem, gramei dos dois rounds, mas o vencedor é o Epachos One. Epachos One, vencedor absoluto, sem discutir. Empresta o microfone ao Ivans Portugal. Ivans Portugal, é justa ou não a vitória? Ele esteve melhor, então mereceu o prémio. Beijinhos e abraços para quem é que vão aí? Para toda a família, toda... Não fica triste, não fica zangado, não fica nervoso. Prêmio de consolação. Ok. Valeu. Pelo menos, né? 1% do valor. Os dois beijinhos vão para quem? Para toda a família, a todos que estão a assistir o programa. Então, o Rala vai continuar a trabalhar para que, da próxima vez, o prémio... Não fica zangado, não fica triste, faz parte. Só vence quem trabalha e ainda mais enfrentou em Epachos One. Teve a sorte de não tirarem o coração, só pintaram o cabelo de preto. Epachos One. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 1, 2, 3, 4, 5, 19, 20. Este é o melhor da tarde, esta é a TV Sucesso. Epachos One, obrigado. O teu prémio está todo aí. Deus abençoe a ti e a tua carreira. Obrigado. Faça o que quiseres com esse valor. A partir de agora, ele é todo teu. Já não obrigado. Vais começar a fazer quizomba. Eu, em primeiro lugar, vou... não é de fazer, seria impossível. Bem, eu, em primeiro lugar, vou pedir mesmo sinceras desculpas aos meus fãs pela prestação mesmo da sexta-feira, porque eu vi mesmo naquela dúvida, porque quando o Niga postou, eu fiquei naquela, meu comportamento de Kiba é esse. Então, quando o Niga veio, teve os seus 15 minutos de fama, eu ali parei, eu vi que não, havia uma necessidade de me desligar, até nem entrei nas redes sociais, porque sabia que o feedback das pessoas seria um pouco assim, down, né? Mas também acabei me preparando, então isso aqui é que nem um pedido de desculpa meu para todos os fãs, mas agora estou de volta e não vou poupar. Yeah. O puto que quiser aparecer para me apostar, eu vou agradecer, vou aceitar, porque do mesmo jeito que o que eu quero é que os gladiadores tipo, sejam muitos, porque aqui temos poucos gladiadores. Gostei da prestação do Ivan e muita força, não pare. Se eu te der uma dica, continue. Que você, a partir de agora, para te desafiar, a pessoa tem que vir com o dinheiro e patrocinador deles. Eu, assim, já sou teu patrocinador. É, pode ser. A pessoa vem com 20 mil dele, se ganhar,
fica aqui fica no posto, é. Eu até tiro outro 20 e fica 40. Não tem stress. Mas se ele ganhar, vão ter que dar só o 20 ao Empacho, porque já deu o meu primeiro 20. É, então o primeiro 20. E eu em particular, até tenho mesmo que parabenizar também a você e a Silvia, porque estão a levar essa cultura do hip-hop avante, em particular a área de batalhas, que antes era vista como uma coisa de marginalismo e tal, e agora estamos a fazer mesmo em televisão, vocês estão a dar aquele suporte. E o pessoal de casa tem mesmo dito, opa, Silvia, Camané estão a trabalhar. Eu vejo até quando passo, o vosso programa agora é curtido, parece brincadeira, pode, não é escovar, mas é uma verdade. É curtido porque desde que começaram as ligas, e o pessoal vem assistindo, então eu gostaria que opa, houvesse mais ligas, né? Tipo, vamos fazer. Que não terminasse só essa, mas que também fossem resgatar mais gladiadores, está ali o Juvencio, yeah, está ali o Black S, então... Para continuar assim a trabalhar também, o Ivans também está de parabéns. Obrigado, Epacho, já não temos tempo. Obrigado. Já és da casa. Senhoras e senhores, quem quiser desafiar Epacho Zuan, traga para aqui 20 mil meticais. A qualquer momento ele vai avisar sim ou não. Não, é sim, né? Todos que vierem sim, basta vir 20. Epa, eu em particular, epa, eu agora vou dizer uma coisa. Se vem 20, sim, mas. Já está. Já está. O resto falamos no backstage. Obrigado. Senhoras e senhores, obrigado por tudo. A gente volta amanhã, quarta-feira, para mais Melhor da Tarde. Eu sou o pai, sou o líder. Obrigado por tudo. Beijo grande. Até lá. Yeah. Quarta-feira. 5 mil amigos, antes ela correu para olhar as fotos.